Eu e o Alexandre. Eu e o Alexandre estamos limpando o carburador aqui, ó. Aqui tá vendo essas costas aqui dentro ali, tem a costa aqui, ó. Vamos tirar com gasolina, né, galera? Com isso que se limpa. As agulhas estão aqui dentro e a boia. Na verdade, quando a gente limpa o carburador, a gente tem que trocar essas juntas aqui, ó. A gente tem que trocar também, que ela resseca, mas como a gente não comprou nada, a gente só vai limpar, então foda-se, vai assim mesmo. E não tá tão ressecada, não. É só dar uma limpadinha, ó. Agora vamos pegar e vamos botar uma gasolina e vamos limpar aqui. Deixa eu ver. A gente bota a gasolina, as agulhas estão dentro da gasolina já para limpar. Elas têm uns buraquinhos bem pequenininhos que passa a gasolina. Quanto mais tu acelera. Aí a gente pega uma escova de dente, uma velha que tiver, e faz a limpeza ali. Deixa pra cá. Deixa pra cá. Aqui, deu pra mim. Pra minha cara. É isso aí, assim que limpa o carburador, não esquece de perder os parafusos, porque quando a gente vai limpar o carburador, a gente sempre perde os parafusos. Na verdade, tem que comprar uma junta nova pra botar aqui, mas eu não comprei, então a juntinha tá bom pra botar de novo. É isso aí, galera. Quem gostou aí, deixa um like aí. Olha como é que tá despedaçada a moto aí. Você mantém tudo pra poder tirar o carburador pra limpar. É isso aí, galera. Deixa o like e é isso aí. Vambora.